O fato que tenha sido arquivado agora não tem tanta relevância porque o Lula está solto, está em primeiro lugar nas pesquisas. O discurso da farsa foi adotado pelo bolsonarismo, mas quando a gente vai ver, o saldo é zero. Não há nada contra a Lava Jato, não há nada de relevante contra o Moro. Você vê aquelas mensagens de Telegram trocadas entre eles. Agora, em tempos de epidemia, pandemia, em que você vê juiz sem calça, essas coisas podem ocorrer, assim como ocorria dentro do grupo, por exemplo, dos procuradores, em que eles trocavam informações, às vezes trocavam uma piada, às vezes trocavam uma má piada, porque eles não tinham obrigação de ser bons comediantes, eles tinham obrigação de recolher provas a respeito de criminosos, e foi isso que eles fizeram, né? É o desmonte dessa gigantesca farsa corroborado pela notícia do arquivamento desse inquérito maluco.